hoje trago-vos a ler as leituras da semana. É o primeiro vídeo que eu estou a fazer do género. Vamos ver se resulta como deve ser. Então, esta semana eu li uma novela, dois livros, quatro contos e estou a ler dois livros. A novela que eu li foi Three Past Midnight, The Library Policeman, do Stephen King, que faz parte deste livro, o Four Past Midnight. É a terceira novela que aparece neste livro e que eu li e que eu acabei de ler esta semana. Algo escrito pelo Stephen King pode acabar bem? Parece que sim. Esta novela tem... Não vou dizer que é um final feliz, mas as coisas não acabam mal. A premissa desta história está relacionada com bibliotecas e com medos que as crianças têm. E eu identifiquei-me um pouco com alguns dos medos da personagem principal. Porque eu normalmente quando era... Isto é uma coisa que qualquer pessoa que normalmente frequente a biblioteca quando era miúdo, são medos que são normais de ter. Eu normalmente, quando era miúda, a biblioteca que ia era a biblioteca das minhas escolas e nunca fui à biblioteca municipal nessa fase da minha vida, porque ela era longe da minha casa, porque era muito grande, porque era um pouco assustadora e porque eu tinha medo de me esquecer da data de entrega do livro e depois passar-me vergonha da minha vida por me ter esquecido. E é por aí um bocadinho que o Stephen King vai pegar nesta novela. A nossa personagem principal, o Sam Pebbles, ele não gosta de bibliotecas, ele não frequenta bibliotecas. Porque à medida que a história se vai desenrolar, nós percebemos porquê. E para sobreviver, o Sam vai ter que enfrentar este seu medo e o porquê dele ter este medo. Esta parte da história é um pouco gráfica, mas eu acho que a história está muito, muito, muito bem construída. Vale a pena ler. Porquê... Eu não estou a dizer porquê que é The Library Policeman, a polícia da biblioteca. Pois o que vai acontecer é que o Sam Pebbles vai ter que ir à biblioteca e se vai esquecer de entregar os livros. E depois... E depois a polícia da biblioteca vem atrás dele. Esta novela fez-me recordar um bocadinho o It. Não a parte do palhaço. Eu não posso vos dizer exatamente qual a parte, porque senão entra em spoilers, mas fez-me lembrar um pouco disso. Talvez por ser por brincar com os medos de crianças, que também me tenha feito lembrar esse livro. Gostei imenso e recomendo. O segundo livro que eu li foi o The Boy in the Striped Pajamas, do John Boyne. E eu gostava de ter gostado mais deste livro. Não é que eu não tenha gostado. Eu não vou falar sobre a história porque eu acho que toda a gente, se não ouviu falar sobre o livro, já ouvi falar no filme, sabe mais ou menos sobre o que é, e se não sabe, é a melhor maneira de entrar no livro, é não saber muito bem sobre o que é que eu leio. Porque é que eu não gostei assim tanto do livro? Eu dei-lhe 4 estrelas na mesma. Eu não gostei muito do narrador da história e tinha preferido se fosse a nossa personagem principal, o Bruno, de 9 anos, portanto, se fosse contado na primeira pessoa. Porque este narrador conta-nos uma história sobre a inocência e sobre a descoberta. Não tanto da criança, a criança há muita coisa que chega ao final do livro e mesmo assim não descobriu o que é que aconteceu. Mas nós como leitores percebemos o que é que está a acontecer. E percebemos que o narrador sabe mais coisas. Sabe mais coisas do que aquilo que está a dizer. E eu acho que, não sei, ouvi que qualquer coisa que fez com que eu não estivesse a entrar tanto na história exatamente por causa disso. Porque a história, a perspectiva da história é muito gira. Gira. É muito interessante. Não posso dizer gira porque gira, pronto, uma coisa sobre a Segunda Guerra Mundial não é propriamente gira. Mas pronto.
Eu li este livro para o projeto da Dora, o Hall 72. Penso que seja esse o nome, mas eu deixo depois na descrição. Em que é, pronto, em janeiro ler livros sobre a Segunda Guerra Mundial. Eu nunca tinha lido este livro, eu já tinha ouvido falar na história, a única coisa que eu não conhecia era o final, apesar de. Chega-se a uma certa parte e a pessoa começa a perceber por onde é que é o final, mas para mim a história poderia ter acontecido. Parece-me que ser uma história minimamente verosímil. Aquilo que eu realmente não gostei foi o narrador e a maneira como ele conta a história. Porque de resto é um excelente livro e que eu recomendo. Depois reli um livro de fantasia, é o terceiro da série Abhorsen do Garth Nix. É o Abhorsen e os Hemisférios de Prata. E pronto, eu continuo a gostar do livro. Ao final destes anos todos, eu já li há, não sei, há muito tempo. Estava a ver se ele tinha alguma data aqui escrita. Eu hoje não vos vou falar muito sobre este livro, porque como eu já li os dois primeiros nas outras semanas de janeiro, vou ter mesmo que guardar este para o wrap-up. Porque na altura ainda não estava a fazer estes vídeos semanais e eu acho que faz sentido falar nesta trilogia, que depois entretanto tornou-se uma série mais comprida, toda em conjunto e não estar a falar do terceiro livro assim do nada. Depois do The Complete Short Stories, Volume 1, de 1944-1953, do Roald Dahl. Eu li 4 contos. Li o conto Beware of the Dog, que está relacionado com a Segunda Guerra Mundial. Li o An African Story, que também está relacionado com a Segunda Guerra Mundial. É um soldado a contar a outro soldado algo que um terceiro soldado lhe contou. Yesterday Was Beautiful também é sobre a Segunda Guerra Mundial. E A Piece of Cake, também. Ora, estes 4 contos são sobre a Segunda Guerra Mundial, mas da perspectiva dos soldados ingleses, que muitas vezes estavam. Normalmente, os contos que eu tenho lido neste livro passam-se ou no Norte de África ou na Grécia, e muitas vezes estão relacionados com a divisão em que o Roald Dahl teve, que eram os. Força Aérea, desculpa. E portanto tem a ver com experiências de, por exemplo, alguém, um soldado que está em pleno voo e é bombardeado, e a experiência toda de não sentir as pernas, começar a delirar, mas achar que ainda não está a delirar, achar que consegue aterrar, acordar no hospital, esse tipo de histórias. Não são histórias muito compridas, não são histórias para. Algumas não são fáceis de ler, tem partes que são um bocado mais. Eu nem sei pôr por palavras como explicar, mas eu estou a gostar imenso. Não se assustem com os três marcadores de livros. Eu em livros de contos eu gosto de marcar onde estou, onde acaba o próximo conto e onde acaba o conto a seguir. Manias. Estes contos que eu li até agora, estes que eu li esta semana, são muito pequeninos e eu acho que todos os contos que eu ler em janeiro deste livro vou contar também para o projeto da Dora, porque muitas vezes a Segunda Guerra Mundial e o Holocausto não aconteceu só na Alemanha e nos campos de concentração. Eu acho que também é importante ter uma perspectiva de outras coisas que aconteceram. E eu acho que uma perspectiva dos soldados também é uma perspectiva interessante. E por isso mesmo, estes contos estão a ser muito interessantes. E o que é que eu estou a ler neste momento? Estou a ler um livro que também é para o projeto da Dora, mas este é um livro de ficção. Eu ainda não. Há quem diga que é de ficção científica, mas eu ainda não percebi porque é que se chamam de ficção científica. Mas eu também estou ao meio do livro. Pode ser que até ao final perceba porque é que é classificado como ficção científica. O autor é realmente um escritor que uma parte das vezes escreveu ficção científica, e o autor é o Philip K. Dick. E o livro é The Man in the High Castle. A premissa deste livro é
Os aliados perderam a guerra e a Segunda Guerra Mundial e a América está dividida entre os nazis e os japoneses. Ou seja, os nazis têm Nova Iorque e os japoneses controlam a Califórnia. Mas existe uma zona central no meio do país onde vive um escritor que escreveu uma versão alternativa da história, que é uma versão em que, afinal, os aliados ganharam. O livro está a ser interessante. É estranho. Esta perspectiva é estranha. Mas está a ser muito interessante. Não é um livro... Não leiam este livro em inglês. A sério. Este livro é um pouco difícil de ler porque, por exemplo, quando estamos na parte japonesa dos Estados Unidos, as personagens falam mal inglês, portanto, se for uma personagem japonesa a falar, ele fala como se falaria inglês, portanto, não fala inglês fluente, e que pode tornar as coisas um bocado estranhas para quem está a ler. Depois, há outra coisa que, se vocês não estão habituados a algum vocabulário mais corrente americano, o slang deles, há coisas que pode passar um bocado ao lado. Aquela coisa deles chamarem os japoneses de Japs, ou eu penso que aos chineses é Xings. Há uma componente racista neste livro muito grande, como eu acho que é expectável neste tipo de livro. Mas se é algo que vocês não. Se é algo que vos incomoda, pronto, não é um livro então que seja para vocês. Eu estou a gostar imenso, é realmente alguma coisa que é diferente. Eu também tenho outro livro que quero ler, que também é ficção, que também é sobre a perspectiva e se os nazis tivessem ganho a Segunda Guerra Mundial, mas eu acho que não vou conseguir ler já a seguir a este, porque eu estou a ler dois livros muito pesados e acho que preciso de uma coisa leve e assim cheia de coisinhas fofas a seguir, porque senão começa a bater mal. Então, e que outro livro é que estou a ler? Estou a ouvir. É um audiobook e é um livro de true crime. Um livro de... Pronto, que relata um crime, neste caso crimes, que realmente aconteceram. O livro chama-se The Stranger Beside Me. É da Anne Rule, americana. E conta a história do Ted Bundy. Ted Bundy foi um serial killer nos Estados Unidos durante os anos 70. Este livro é particularmente único porque a Anne conhecia-o. Ou seja, há coisas que ela conta de uma perspectiva muito pessoal e própria que mais ninguém consegue fazer, a não ser que realmente o tivessem conhecido. Não é um livro fácil de ouvir. Eu já ouvi um bocadinho mais de meio, principalmente na parte das descrições dos crimes. Porque ele vai acompanhando a vida praticamente toda do Ted e vai acompanhando os crimes, quando ele é preso, quando ele está na prisão, quando ele foge, quando os julgamentos, e por isso mesmo é muito completo. E pronto, eu acho que é muito interessante ouvir a parte da parte pessoal, a parte em que ela realmente o conhecia e o que ela achava inicialmente dele e como é que ela vai ou não mudando de opinião sobre ele. Mas ao mesmo tempo também parte de investigação, porque ela, a Anne estava muito ligada à investigação da polícia, porque ela tinha formação de polícia e tinha estado, antes de ter filhos, tinha estado na polícia. Depois começou a escrever sobre crime, eu penso que para a imprensa, não tenho completamente a certeza, porque eu acho que não está muito claro no livro qual é o percurso dela. Aliás, o livro não é sobre ela, por isso mesmo também é normal, e eu ainda não fui pesquisar sobre esse tipo de coisas. Mas está a ser um livro interessante, não é um livro para estômagos sensíveis, definitivamente que não. Mas era um género que eu já estava com algum interesse em ler já há bastante tempo, porque eu gosto de livros sobre crime, gosto de séries de televisão sobre crime, e achei que este seria o próximo passo, seria realmente ler coisas em que mostrassem os crimes
de uma maneira mais verdadeira ou real. Foram estes livros que eu li esta semana e que estou a ler. O que é que vocês estão a ler? Já leram algum destes livros? Ou têm curiosidade para ler algum destes livros? Digam-me nos comentários e até o próximo vídeo.